Domingo é dia dos pais, né? Mas as mulheres, homem nenhum conseguiu ser pai. Então a gente vai fazer uma homenagem hoje para as mulheres aqui, né? Em especial, algumas. Karen, tá no fundo, tá com vergonha. Que bonitinho! Né? A Laís, tá com vergonha. Franciele, né? A Sinara, a Guilherme, a Camila e todas vocês que estão por aqui. Né? A Fernanda, a Alice, que cantam aqui hoje também. Então, vamos mais ou menos assim, dessa música que é bem romântica. Vai! Vamos lá então. Você quer mandar um especial pra mim também? Manda pra nós. Então beleza. Vamos lá? Vai!